Que tempo bom que não volta mais, hein? Saudade que eu tenho. Hoje eu vejo o povo morrendo. Uns de câncer, outros não sei do que lá, outros de colesterol alto. Antigamente morria-se de velhice. O povo vivia até 120, 100 e não sei quantos anos. Hoje o povo tá custando chegar nos 40, 50. Sabe o que é isso? Muita coisa errada. Como que você pode comer um frango que 20 dias já tá pronto pro abate? Por isso que a molecada de hoje é grandona, parece um super-herói. Não é força não, não é saúde, isso aí não viu. É de tanta anabolizante que coloca às vezes nas aves. Para eles crescerem 20 dias que passa para as crianças da gente também. Só tem um jeitão bobo de andar.